traí e deixei meu marido por alguém que eu acreditava ser melhor. Eu estava errada e agora me arrependo. A grama nem sempre é mais verde do outro lado. Às vezes, o verde que você vê é, na verdade, o esgoto acumulado ao longe. Conheci meu ex-marido Dave há 6 anos, na faculdade. Ambos tínhamos 22 anos e dizer que as faíscas voaram imediatamente seria um eufemismo. Em 2 anos de namoro, ele me pediu em casamento, e eu disse sim. Dave é um homem inteligente, engraçado e extremamente criativo. Ele se formou em animação digital e aspirava a ser, em suas próprias palavras, o Walt Disney digital. Ele tinha uma maneira de explicar os mundos que criava e os personagens em sua mente com tanto detalhe que deixava você maravilhado. Ele tinha um foco singular em encontrar trabalho em sua profissão depois que nos formamos, mas entrar na indústria do entretenimento, em particular na animação, era difícil, como descobrimos em breve em nosso casamento. Deixamos nosso país natal e fomos para a Califórnia, mais perto de Hollywood. Eu estudei educação e me tornei professora, enquanto ele assumiu empregos temporários e projetos de animação freelancer para tentar abrir portas nas grandes produtoras de animação. Nos primeiros anos, aceitei que era assim que as coisas eram ao tentar entrar na indústria. Mas ao longo do tempo, meu otimismo se transformou em pessimismo. Los Angeles não é barata, e sobreviver com o salário de professora e o que ele ganhava com os poucos trabalhos que conseguia não seria sustentável a longo prazo. Comecei a ficar impaciente com sua falta de progresso, que logo se transformou em ressentimento, afetando todos os aspectos do nosso casamento. 3 anos se passaram assim, e justamente quando parecia que ele poderia conseguir sua grande chance, nada aconteceu. Ainda assim, ele me implorava para que ele continuasse seguindo seu plano, que seu trabalho árduo seria recompensado. Eu podia ver isso, mas com todas as contas, mal conseguíamos nos manter à tona. Durante esse período, nossa relação começou a se desfazer, e quando digo desfazer, quero dizer mais como cair em um abismo sem fundo. O sonho de Dave estava se tornando meu pesadelo, e eu simplesmente não conseguia suportar estar perto dele às vezes. A cada momento de vigília, ele estava trabalhando em seus projetos estúpidos, como eu os chamava. Sim, íamos a encontros, encontrávamos amigos e saíamos juntos, mas a incapacidade de Dave de lançar sua carreira na animação estava tomando um pedágio em mim. Decidi descontar minha frustração indo à academia, e foi o que fiz entre 2018 e 2019. Quando não estava trabalhando, estava na academia. Foi lá que conheci Kevin. Kevin é natural de Los Angeles, um verdadeiro californiano. No começo, eu não estava completamente fora de forma, o que acho que chamou a atenção de Kevin. Começamos com conversas informais, como sempre acontece, e à medida que eu progredia, sua atenção se tornava mais focada. Eu sabia o que ele estava fazendo, mas não o impedi. Estava tão insatisfeita com minha vida com Dave que acolhi a atenção de Kevin. Dave percebeu como meu corpo estava mudando e estava profundamente apreciativo disso, mas eu parei de retribuir esse afeto. Comecei a olhar para ele com desdém absoluto e, em retrospecto, sabia que Dave não merecia isso de mim. Neguei-lhe afeto e intimidade, o que foi uma coisa terrível e repugnante de se fazer com ele, mas não seria a última que eu faria isso. À medida que os meses passavam, as coisas entre Kevin e eu se intensificavam. Logo, eu estava saindo com ele fora da academia, tínhamos encontros de verdade. Eu mentia para Dave, dizendo que estava saindo com amigas do trabalho, mas, na verdade, estava passando as noites na casa de Kevin. E sim, essas noites envolviam mais do que apenas assistir TV e trocar dicas de treinamento. Dave não tinha conhecimento da minha traição, embora estivesse bem ciente de que eu estava infeliz em nosso relacionamento. Mas ele se esforçava para me fazer feliz, fazendo de tudo para consertar as coisas, e eu lhe dava apenas indiferença. Quando disse a Dave que queria o divórcio em agosto de 2019, foi um golpe devastador para ele. Eu disse a ele que não podia mais esperar pelo sonho dele se tornar realidade, que queria começar uma família e que, na situação em que estávamos financeiramente, emocionalmente e mentalmente, nunca poderia fazer isso com ele. Ele implorou e suplicou para que eu não fizesse isso, perguntando por que eu estava fazendo aquilo com ele. Parte de mim sentiu pena, porque eu sabia que estava deixando por Kevin, mas acreditei, no fundo do meu coração, que era o que eu precisava. Ainda estávamos na casa dos 20 anos, ele poderia se recuperar disso, nós simplesmente não estávamos destinados a ficar juntos. Essas foram as desculpas que me contei enquanto vivíamos juntos. Decidi não destruí-lo no divórcio, pedindo apenas a metade do que eu tinha trazido para o casamento. Estávamos morando em um apartamento de 1 quarto, sem bens significativos em nosso nome, então, na verdade, não havia muito para conseguir em primeiro lugar.
Enquanto isso, ele, nossos amigos e nossas famílias não tinham ideia sobre Kevin. Kevin, no entanto, sabia que eu era casada e que meu casamento estava em crise. Foi ele mesmo que me convenceu a deixar Dave por ele. Em novembro de 2019, eu estava divorciada de Dave e gradualmente me aproximava de Kevin em tempo integral. Quando a pandemia nos atingiu em cheio, percebi o quão terrível escolha tinha feito. Passar tempo com Kevin e morar com ele eram duas coisas completamente diferentes. Não vou entrar em detalhes, mas percebi o quanto sentia falta das coisas que Dave fazia e que Kevin não fazia, como os pequenos desenhos que Dave fazia e deixava em lugares onde eu encontraria, ou como ele sempre trazia comida para mim quando eu estava corrigindo provas. Eram todas as pequenas coisas que começaram a se acumular. Também percebi que, em termos de intimidade, o novo não é necessariamente melhor. Havia coisas que Dave sabia sobre mim sexualmente que Kevin nunca se deu ao trabalho de aprender. Nós apenas ficávamos juntos, era isso, nunca houve amor, nunca houve momentos ternos compartilhados, e agora eu estava em quarentena com ele. Nos primeiros meses, eu me convenci de que estava certa, mas em junho de 2020, a revelação de que eu tinha estragado tudo começou a me atingir. No entanto, foi por volta desse período que eu contei a todos sobre meu novo relacionamento. Como você pode imaginar, Dave ficou arrasado. Ele me enviou uma longa mensagem falando sobre como estava profundamente magoado com a ideia de que eu tinha seguido em frente em apenas 6 meses. Mas, em última análise, ele só queria que eu fosse feliz. Eu queria tanto contar a ele a verdade naquele momento, mas sabia que não podia. Traí ele por meses, menti para ele e o deixei por outro homem, essencialmente. Não conseguia me forçar a fazer isso com ele, mas isso dilacerou minha alma ao ler suas palavras, sabendo agora que meu próprio egoísmo me custou essa alma linda, tudo porque não conseguia apenas sentar, ficar quieta e esperar que o plano dele se concretizasse. O destino, ao que parece, não está sem senso de ironia, porque apenas alguns meses após aquela mensagem, descobri que Dave se uniu a outros dois freelancers com quem havia trabalhado em projetos anteriores para iniciar seu próprio estúdio. Com a fuga em massa de Los Angeles, encontrar espaço para o estúdio não foi difícil, e eles ainda podiam trabalhar em casa, se quisessem. Também descobri, por meio de um amigo mútuo de sua área, que eles lançaram seu primeiro projeto que estava viral na internet. Descobrir isso me fez sentir como uma completa idiota. Aqui estava eu, acreditando que deixar Dave por Kevin estava me libertando, quando na verdade era o contrário. Ele foi o único que se libertou de uma esposa egoísta e exigente. Kevin e eu acabamos nos separando quase um ano depois de eu ter dito a Dave que queria o divórcio, em agosto de 2020. O romance arrebatador que tínhamos terminou com um suspiro. Meses passando juntos mostraram que éramos bons amigos, mas não como casal. Acabei me mudando para o meu próprio lugar um mês depois, e é onde tenho estado desde então, observando Dave reconstruir sua vida e lamentando a vida que escolhi encerrar voluntariamente. Frequentemente, olho o perfil de Dave no ArtStation, e uma de suas postagens de hoje realmente me atingiu. O título da peça era Minha Musa, e era uma ilustração totalmente detalhada de um retrato feminino, com marca d'água rotulada para Cassandra 21. Foi assim que ele costumava me chamar quando fazia retratos de mim, sua musa. Quem quer que seja Cassandra, ficou claro que ela recolheu todas as peças que deixei quebradas. Cliquei em uma das tags e, para minha surpresa, descobri que ela também era uma artista digital, tão talentosa quanto Dave. Portanto, além de minha ausência, ele encontrou foco para iniciar seu próprio estúdio e uma mulher que compartilha sua natureza criativa mais do que eu jamais poderia. Vou carregar o arrependimento que sinto por magoar Dave e deixá-lo para sempre até o túmulo. Ver aquele desenho me fez criar este post, depois de observar anonimamente este subreddit por meses. Como pude ser tão estúpida, teimosa e cega, não sei. Não sei se há algo a ganhar postando isso. Eu nunca poderei tê-lo de volta, e mesmo que ele não tenha seguido em frente, ele nunca me aceitaria de volta se descobrisse a verdade. Sinto tanta dor e saudade. Escolhi deixá-lo pelo que eu pensava ser uma opção melhor, quando na verdade não havia comparação. Depois do fato, minhas próprias necessidades egoístas me custaram o amor da minha vida, e estou aqui para refletir e aprender com isso, e eu vou. Estou bem ciente de que, ao clicar em postar, estou me expondo a críticas severas. Não é pior do que o que já estou passando todos os dias. Tenho ido à terapia nos últimos meses para tentar lidar com meus sentimentos em geral, mas este me atinge como uma punhalada no peito. Ele foi meu amigo, meu herói e meu primeiro amor real, mas permiti que minhas próprias inseguranças sobre o que eu acreditava que o casamento deveria ser me afastassem dele, para a cama de outro homem, que se revelou estar muito aquém do homem que Dave era. Agora, temo que nunca encontrarei um amor assim novamente.
Só precisava de um lugar para desabafar. A lealdade de uma mulher é testada quando o seu homem não tem nada. A lealdade de um homem é testada quando ele tem tudo. Uma observação que posso fazer é que os interesses românticos dessa mulher estão 100% alinhados com o sucesso pessoal da pessoa. Se Dave fosse muito bem sucedido, ela nunca o teria deixado. Ela nunca o amou de verdade. E ela apenas se arrepende de tudo porque agora ele está tendo sucesso. Se você gostou desse vídeo, demonstre seu apoio ao canal deixando seu like e um comentário. Obrigado por assistir até aqui.